Estamos aqui na terceira palestra de hoje, do primeiro dia do 21º ciclo de palestras do Núcleo de Direito Setorial e Regulatório da Faculdade de Direito da Universidade de Brasília. E eu tenho o prazer de estar com a doutora Sayuri Pacheco Hamaoka, que falará sobre a regulação responsiva na fiscalização da NPD, o caso SES Santa Catarina. A doutora Sayuri é advogada, assistente na Coordenação Geral de Fiscalização na Autoridade Nacional de Proteção de Dados. E sem mais delongas, agradecendo novamente a disponibilidade nessa sexta-feira à noite, né, Sayuri, pela sua disponibilidade, eu lhe passo a palavra e em seguida e vamos registrando aqui as eventuais perguntas para quem levantar as mãos durante a palestra, e ela se dispôs a responder as perguntas durante a palestra, não só ao final. Muito obrigado. Boa noite, pessoal. Obrigada, professor Iorio, pela oportunidade. Eu espero que todo mundo possa sair aqui com algum conhecimento a mais do que entrou e poder falar um pouco de como é que funciona a regulação responsiva na ANPD. Eu vou aqui pedir licença para compartilhar a tela. Deixa eu ver aqui. Se puderem me falar, se apareceu, eu agradeço. Apareceu. Tá bom. Vamos lá, então. Bom, eu vou começar. Eu vou dividir essa apresentação em três principais pontos. O primeiro deles para falar sobre o papel da NPD, da Autoridade Nacional de Proteção de Dados. O segundo ponto é para falar sobre a interseção da regulação responsiva com o regulamento de fiscalização da NPD, que é a principal norma da NPD que traz um aspecto mais responsivo e principiológico. E o terceiro ponto é para falar sobre o caso da Secretaria Estadual de Saúde de Santa Catarina e trazer alguns aspectos da teoria responsiva dentro desse caso de fiscalização que tramitou na Coordenação Geral de Fiscalização da NPD, ou seja, que só passou na primeira instância. Falando um pouco sobre a Autoridade Nacional de Proteção de Dados e as competências que ela tem, eu costumo destacar essas principais quatro, que são de prevenção, de regulamentação, fiscalização e sancionatório. Essa primeira competência relacionada à prevenção, ela se trata mais de uma promoção de cultura, de uma disseminação da proteção de dados. É uma tentativa de educar tanto os agentes de tratamento quanto os titulares de dados sobre o que é a produção de dados. Então, nesse aspecto, a ANPD ela lança alguns guias que falam sobre a interpretação de alguns aspectos da LGPD. Também, dentro dos próprios processos de fiscalização, a gente tem algumas tentativas de orientação sobre os aspectos da LGPD e da proteção de dados em geral. E a segunda competência relacionada à regulamentação tem um dispositivo na própria LGPD que determina que é a NPD que concede, né, à NPD essa competência de poder editar regulamentos. Então, tem vários dispositivos dentro da própria LGPD que permitem que a autoridade ela entre adentre mais dentro de alguns tópicos. Então, como a LGPD, na verdade, ela entrou em vigor antes do próprio desenvolvimento da NPD, a NPD ainda hoje está regulamentando alguns pontos da LGPD que falavam expressamente que a NPD poderia regulamentar esses pontos. Então, a gente também tem esse desafio dentro da ANPD de estar normatizando enquanto os agentes de tratamento já estão tratando dados, ou a LGPD já está em vigor. E essa parte da regulamentação também é muito importante a própria teoria da regulação responsiva, porque é necessário trazer outros agentes
da sociedade, né? Trazer então a sociedade civil, agente de tratamento, titulares, para participar dessa regulamentação. A NPD, nesse sentido, ela faz tomadas de subsídios, audiências públicas, consultas públicas, então acaba sendo um processo bem alongado, mas justamente para tentar abarcar maior número de perspectiva, né, de amplitude para fazer esses regulamentos. A terceira competência, que é a de fiscalização, ela também é bem geral, então ela abarca tanto esses vieses de orientação quanto vieses de fiscalização dos agentes regulados. Então, se eu tenho uma conduta que possa parecer ou tem indício de ser irregular, a NPD abre o processo de fiscalização para entender como está se dando essa conformidade ou não, né, com a legislação do agente de tratamento, a LGPD. E, por fim, essa competência sancionatória. Então, se a NPD entende que, de fato, o agente de tratamento ele não está em conformidade com a LGPD, ela pode aplicar algumas sanções, como sanção de advertência, de multa, multas diárias, determinação de eliminação de dados, determinação de suspensão de banco de dados das atividades do agente de tratamento. Então, na verdade, são várias competências e várias possibilidades de sancionamento, inclusive de advertência com medidas corretivas. Então, essa tentativa de trazer o regulado de volta para a conformidade, não necessariamente adotando uma sanção pecuniária, que vai muito no, nesse viés de tentar trazer o maior leque de sanções que não sejam somente pecuniárias. Passando para o meu segundo tópico, que fala sobre a interseção da regulação responsiva com o regulamento de fiscalização da NPD especificamente, eu gosto de trazer também um panorama um pouco mais geral, antes de entrar no regulamento, que é a própria LGPD, ela traz alguns aspectos introdutórios que permitem dar a entender que você pode adotar essa regulação responsiva. Por que que eu digo que não é a LGPD não é tão direta nesse ponto? Porque ela não traz uns princípios responsivos, ela traz possibilidades de corregulação, de autorregulação, de necessidade de accountability dos agentes regulados. Então, ela traz vários aspectos de... Também fala sobre aspectos de risco de tratamento. Então, são vários tipos de regulação misturadas dentro da LGPD. E no regulamento de fiscalização da NPD, em específico, tem uma parte, um artigo que fala justamente de princípios responsivos. E aqui eu passo para o professor Macioli, porque eu fiz uma comparação em um estudo trazendo essas semelhanças entre o artigo inaugural responsivo que o professor Macioli propôs no manual de direito regulatório dele, com esses princípios que são previstos no regulamento de fiscalização da NPD. Então, eu fiz uma comparação em que... Eu vou tratar primeiro dos princípios, depois eu volto para as pirâmides, que é basicamente... uma adoção de ações que sejam proporcionais ao perfil do regulado, de adoção que leve em consideração evidências, riscos regulatórios, orientações para o resultado, que valorizem planejamento para priorização e seleção de casos que vão ser fiscalizados. A NPD, nesse sentido, ela tem um planejamento de fiscalização que absorve dois instrumentos principais, que é o relatório de ciclo de monitoramento e o mapa de temas prioritários. Então, esses instrumentos eles se retroalimentam, porque eu dependo tanto da atividade que os agentes de regulamento fazem para eu poder fazer esse planejamento, quanto eu preciso do planejamento para poder saber o que, que eu devo fiscalizar, o que, que eu devo priorizar. E aí, voltando para outra semelhança para um aspecto da teoria responsiva dentro do regulamento de fiscalização,
Eu trago aqui essa pirâmide que foi feita pela própria NPD na análise de impacto regulatório desse regulamento de fiscalização, em que a NPD traz essa, explicita essa tentativa de se aproximar da pirâmide regulatória de pirâmide de constrangimento da teoria da regulação responsiva, em que a base ela é maior, é mais larga, então eu tenho um monitoramento primeiro, tenho tentativas de orientar os agentes de tratamento para entrar em conformidade com a NGPD, e depois, à medida em que os agentes não colaboram ou não dialogam com a própria autoridade, a gente passa então para uma atividade preventiva e, por fim, para uma atividade repressiva. Aqui, já entrando para o meu terceiro tópico, eu trouxe essas várias notícias de vazamentos de dados e de incidentes de segurança em geral, para mostrar que o caso que eu vou tratar fala justamente sobre incidentes de segurança, e é para entender um pouco esse contexto geral que a gente está inserido, que os vazamentos de dados e incidentes de segurança ocorrem o tempo inteiro, né? Eu trouxe todas essas notícias que eu trouxe, são notícias recentes, então são notícias de setembro, de outubro. Eles envolvem tanto incidentes de segurança no governo quanto empresas privadas. A ANPD, ela tem competência para fiscalizar tanto órgãos públicos quanto empresas privadas. Então, todos esses incidentes de segurança são o artigo 48 da LGPD, ele informa que todos os incidentes de segurança que causem risco ou dano relevante ao titular, eles devem ser informados à Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Então, a ANPD tem recebido vários comunicados de incidentes de segurança, só que ainda precisa essa obrigatoriedade ainda precisa ser melhor disseminada para as pessoas, porque nem todo mundo informa a NPD sobre esses incidentes de segurança. Então, essa importância de trazer também a conhecimento da autoridade é para que ela possa tomar conhecimento desse tipo de acontecimento. E deixa eu... Ups. E que ela possa tomar medidas em frente a esses agentes de tratamento, ou possa adotar medidas mais globalizadas em relação aos assistentes de segurança. Então, é importante para os titulares também saberem que tiveram seus dados vazados, e a obrigatoriedade dos agentes de tratamento não é só comunicar à autoridade de proteção de dados, mas também aos titulares, se eles forem afetados, obviamente. Porque os titulares, eles têm que saber que tipo de medidas eles têm que adotar se seus dados foram afetados, né? Então, ele tem que saber se ele precisa trocar de senhas, se ele precisa informar alguma instituição financeira de que ele teve seus dados roubados, não, que ele teve os seus dados comprometidos por outra pessoa. Então, são medidas que o próprio titular tem que tomar caso ele tenha conhecimento do incidente de segurança. E se ele não tiver conhecimento, ele vai acabar sofrendo danos patrimoniais ou morais, ou outros tipos de impedimento, limitações de acesso a serviços, ou outros problemas recorrentes da falta de conhecimento prévio e breve quanto aos incidentes de segurança. Então, passando para o caso de fato que eu analisei, é o caso da Secretaria Estadual de Saúde de Santa Catarina. Basicamente, o Estado de Santa Catarina, ele tem uma lei estadual e um decreto estadual que define uma obrigação legal de divulgação da lista de espera dos pacientes para atendimento no SUS. Então, nessa tentativa de digitalização da cidadania, né? Então, de fornecer serviços digitais no setor público, de melhorar a comunicação com os cidadãos, melhorar
facilitar o acesso também para as pessoas saberem quanto tempo falta para elas poderem ser atendidas. Então, é uma tentativa, por um lado, de você tornar mais acessível um serviço, mas, por outro, obviamente, traz riscos, né? E a atividade de tratamento de dados, ela sempre vai trazer riscos, né? O que pode acontecer é você tentar minimizar esses riscos e trazer salvaguardas para que, caso aconteça algum tipo de incidente, por exemplo, de segurança, que todos os agentes de tratamento estão vulneráveis a sofrer um incidente de segurança, mas eles têm que ter programas de governança, né, para poderem saber como lidar com esses tipos de incidente. Então, nesse caso, o que aconteceu? Tinha essa lista divulgada com a lista de espera dos pacientes, e acontece que houve uma exfiltração desses dados da lista com dados pessoais. Então, tinham dados pessoais de saúde também das pessoas, por exemplo, a doença que acometiu a pessoa, os médicos que atenderam, dados pessoais cadastrais também, de nome, endereço, CPF, enfim, dados de identificação. E é muito preocupante você saber que dados que são, assim, dados de saúde, que são dados sensíveis, que são, em tese, mais privados, foram divulgados, né? Então, o hacker exfiltrou esses dados e disponibilizou em outro site. Botei um site X aqui porque, enfim, até para poder preservar que outras pessoas não tentem acessar esse tipo de site, né? Então, nesse caso, foi nesse processo, esse agente de tratamento, a Secretaria de Estado de Saúde de Santa Catarina, ela foi aplicar for, foi foi aplicada a sanção relacionada ao artigo 48 da LGPD e ao artigo 49, entre outros artigos também, que eu acabei não focando muito nessa minha análise, que fala o 48, que é o artigo que eu mencionei anteriormente, que fala sobre a necessidade de se fazer uma comunicação de incidente de segurança aos titulares, e nesse caso a NPD determinou que essa comunicação deveria ser feita individualmente, porque existem outros casos também que a NPD aceitou que essa comunicação de incidente de segurança fosse realizada de modo geral, por exemplo, em site do agente de tratamento, e a ausência dessa comunicação dentro de um prazo razoável, como eu falei anteriormente também, para o titular poder tomar alguma atitude, é necessário que ele saiba o mais breve possível que esse incidente de segurança aconteceu e que tipos de dados deles foram disponibilizados, né? E o 49 fala sobre a adoção de sistemas de segurança que atendam requisitos de segurança, que atendam os padrões de boas práticas de governança, princípios LGPD e as normas regulamentares que abarcam também essas normas que eu falei da NPD, que a própria NPD edita, né? Então, para falar um pouco sobre essa interseção dos viéses responsivos dentro desse caso de fiscalização, eu trouxe aqui a relação da escolha desse caso com o planejamento da NPD. Então, esse caso, na verdade, ele iniciou antes da NPD editar o planejamento de fiscalização, que abarcam o relatório de ciclo de monitoramento e o mapa de temas prioritários. Então, foi aquilo que eu mencionei anteriormente, de o planejamento de fiscalização ser retroalimentado pelos casos que acontecem, fez todo sentido para mim quando eu estava analisando esse caso, porque nesse incidente de segurança, tinham a ausência de comunicação de incidente aos titulares, os dados envolviam potencialmente crianças, adolescentes e idosos, e no critério de priorização do planejamento de fiscalização, foi mencionado que os incidentes de segurança que deveriam ser priorizados, porque a NPD estava recebendo muitos incidentes de segurança
ainda recebe, né? E, de alguma forma, tem que dar prioridade àquilo que vai ser mais impactante para a sociedade ou aquilo que tem mais impacto para um grupo de titulares, enfim. Quais são os critérios, então, que eu devo selecionar para poder priorizar algum tipo de análise de incidente, né? Então, alguns dos critérios mencionados nessa priorização foram justamente a ausência de comunicação de incidente de segurança aos titulares e a existência de dados que envolvessem crianças, adolescentes ou idosos. Então, esse alinhamento é muito importante, né, do planejamento de fiscalização com os processos que estão sendo analisados pela autoridade. E aí, isso é um dos princípios, aqueles que eu falei anteriormente, qual deles? Aqui, o quarto. Valorização do planejamento para priorização da fiscalização, né? Então, desculpa. Ninguém falou nada. Não, não, acho que eles estão. Foi só um som de entrada de pessoas. Mas, assim, Então, tem pessoas com mãos levantadas. Você gostaria de já ir respondendo? pode ser. Então vamos começar pela Larissa Maria do Nascimento. A Larissa nos ouve? Oi, todo mundo está me ouvindo? Agora sim. Sim. Ah, tá certo. Boa noite. Boa Então, noite. eu gostaria de saber se, no caso desse caso da secretaria, se houvesse um relatório de o RITP, um relatório de impacto à proteção de dados pessoais, e que conta, né, os dados, até os dados sensíveis, né, que são incluídos também nesse relatório. A sanção seria amenizada? Se tivesse um relatório de impacto, o que exatamente? Se tivesse um relatório de impacto, para que as pessoas pudessem, né, saber como os dados delas estão sendo tratados e também como uma forma de segurança jurídica para a secretaria e também para as pessoas. Eu sei que o relatório ele não bloqueia um possível vazamento de dados, mas você acha que, por conter um documento como relatório, como RITP, né, a sanção seria amenizada para a secretaria, no caso? Eu acho que depende do que estivesse no RPD, porque se você traz no relatório de impacto, por exemplo, que você adotava todas as medidas de segurança necessárias para que esse incidente não acontecesse, mas por alguma coisa extraordinária, ou então, assim, teve um hacker, ele tem uma técnica que é super difícil de alguém bloquear, por exemplo. Então, se o agente de tratamento ele demonstrasse que ele tinha adotado todas as medidas de segurança que eram necessárias para assegurar a segurança dos dados pessoais, provavelmente o artigo 49 não teria sido aplicado, né? Porque o artigo 49 fala exatamente sobre essa ausência de segurança, do sistema ter uma segurança apta, a assegurar a proteção dos dados. Mas eu acredito que o artigo 48, por exemplo, não teria impacto nesse caso com a mera elaboração do RIPD, porque a secretaria, de fato, ela não fez a comunicação do incidente de segurança para os titulares, sabe? Então, a violação ainda continuaria a ter ocorrido, porque ela não realizou a comunicação. Entendi, muito obrigada. Por nada. Eu passo, então vamos para Débora Gemima. Oi, boa noite. Vocês me escutam? Sim. A minha pergunta é assim: você acaba de trazer algumas informações acerca dos quesitos que as empresas e órgãos públicos eles precisam das ações que eles precisam adotar
com relação às medidas de segurança, né? Então, assim, eles vão adotar todas as medidas de segurança que são elencadas e, mesmo assim, um dado foi vazado, vamos dizer, né? Você acaba de falar sobre dados sensíveis, dados médicos, e isso aconteceu não só com a secretaria, mas existem outras empresas e outros tanto empresas públicas como privadas que também já tiveram dados vazados, né? Então, por exemplo, ela adotou tudo. Mas mesmo assim, esses dados foram vazados. Você traz a informação de que os danos, se ela fizer a comunicação, os danos, então, eles são suportados pelos titulares apenas dos dados? Porque, assim, eu acho isso meio frágil, não? Assim, nesse caso, teve a sanção de violação ao artigo 49 por ausência das medidas de segurança. Então, a medida foi comunicar aos titulares o que eles poderiam fazer em relação a isso. Mas, e a outra? É porque a própria secretaria falou que ela adotou outras medidas de segurança para mitigar que isso acontecesse novamente, sabe? Então, é uma tentativa de que isso não aconteça futuramente. Mas, assim, não houve, de fato, não houve reparação pecuniária, por exemplo, para os titulares de dados. Não foi esse, não é essa a tentativa da NPD de aplicar, na verdade, nem poderia nesse caso, porque é um órgão público, aplicar medidas pecuniárias e também sanções pecuniárias coletivas em relação ao vazamento de dados de titulares. Na verdade, essa foi, assim, uma escolha da NPD para que evitar que esses incidentes aconteçam novamente. Ok, obrigada. Mas assim, sanção de fato ou reparação ao próprio titular mesmo dos dados não tem, né? Não, foi apenas a imposição de que eles deveriam ser comunicados Obrigada. da ocorrência do incidente de segurança. Muito bem. Então, a Gabriela Késio. Boa noite. Boa noite, doutora. Está dando para me escutar? Sim. Minha dúvida, para falar a verdade, são duas dúvidas. Você, na resposta anterior da colega, mencionou, né, além da apresentação, da importância de, quando tiver esse vazamento, comunicar aos titulares para que eles tomem as medidas. Só que eu imagino que, assim, embora a gente esteja no curso de direito, mas, assim, imagino que, assim como eu não tenho muita ideia de quais medidas poderiam ser tomadas pelos titulares. Imagino que outras pessoas que não tenham muito contato com essa área ficariam também perdidas. Quando ocorre essa comunicação do vazamento, o local que teve esse vazamento, no caso a Secretaria de Saúde, ela já manda também para os titulares o aviso de quais medidas eles podem tomar, ou eles têm que ter uma breve noção, ou seria tipo aquela questão de quando a gente tem vários documentos que a gente vai assinar em termos, e aí às vezes a gente clica ou assina e não lê. E lá naquele meio daqueles termos tem lá as possíveis medidas que o titular deveria tomar. De fato, nesse caso, eu acho que não teve as medidas que os titulares deveriam tomar. E isso é uma das coisas que eu também acho que são passíveis de melhora, porque talvez a NPD mesmo poderia trazer algumas perspectivas do que, dentro do processo de fiscalização, do que os titulares podem fazer, mas tem uma orientação dentro do site da NPD, é um fascículo de vazamento de dados, eu acho o nome do documento, que traz lá algumas medidas do que os titulares podem fazer caso aconteça um incidente de segurança. E aí, o que eu até coloquei no último slide, o que eu acho importante, o próprio, quando o agente de tratamento traz ao conhecimento da NPD que a ocorrência desse incidente de segurança, a NPD já pode também, talvez proativamente, trazer algumas ideias do que o titular pode fazer, né, como medida de mitigação. Mas, assim,
eu também vejo pelo outro lado que os próprios agentes de tratamento têm conhecimento sobre exatamente quais dados foram vazados e o que, que aqueles dados podem impactar na vida do titular, e eles mesmos podem sugerir algumas medidas que os titulares podem tomar, né? Então, enfim, voltando um pouco, teve um relatório de instrução desse ano que mencionou exatamente, fez referência a esse fascículo de do que os titulares podem fazer caso aconteça um vazamento de dados, e eu acho importante que isso esteja até mesmo antes de um processo sancionador, sabe? No próprio... no processo de incidente de segurança mesmo, antes de haver uma sanção, já pode ter uma conscientização dos agentes de tratamento sobre o que, que eles precisam falar para os titulares, né? Opa, muito obrigada. Não, eu tinha ficado com essa dúvida, assim, e agora fiquei, né, pressionado, vou até pesquisar mais, porque eu também fiquei pensando. E aproveitando, nesse caso da Secretaria de Estado de Saúde de Santa Catarina, né, com esse vazamento de dados, você teria alguma ideia de alguma medida que o titular poderia fazer para tentar, assim, remediar? Porque eu fico pensando, deve ser desesperador você ter dados de saúde, de a doença que você está tendo, ou como é que você foi acometida, quem está te atendendo, vazada, e, assim, eu não saberia que medida que eu poderia tomar. Eu fiquei pensando também se isso poderia ser usado, não sei, se alguém estivesse tentando plano de saúde, aí as empresas de plano de saúde tivessem acesso a isso, o que poderia causar, mas teria alguma ideia, assim, de o que o titular poderia fazer para tentar remediar a situação? Ou depende de caso a caso? Eu acho, com certeza depende de caso a caso, mas eu acho que, assim, falando eu como cidadã, né? Eu provavelmente buscaria na internet para ver se tem algum dado meu, pediria exclusão, sei lá, desindexação do Google se eu achasse alguma coisa, ou pedido de exclusão mesmo. E talvez falar com o próprio agente de tratamento, né? Nesse caso, Secretaria Estadual de Saúde, se eles teriam mais alguma informação do que eu poderia fazer e de quais dados meus estavam lá. Às vezes você pode até descobrir que eles têm mais dados do que necessário para a prestação de serviço e entrar em contato mesmo com a secretaria. Eu só queria acrescentar mais uma coisa sobre o outro tópico que a gente estava falando antes, que eu posso também passar o link dessa cartilha feita pela NPD em parceria com... agora esqueci. Mas eu acho que foi com o Nick BR, para vocês darem uma olhada também sobre essas medidas que podem ser adotadas. Opa, muito obrigada mesmo. E assim, nossa, mudou já muita coisa. Vou até procurar mais, que eu fiquei pensando. A gente trata dessa possibilidade de abstrato, mas agora, depois da sua explicação, eu fiquei pensando, nossa, se acontecesse comigo, eu não ia saber o que fazer antes de ouvir, né, suas respostas. Então, muito obrigada. Que bom, fico feliz. É muito difícil mesmo, né? Porque, assim, os incidentes acontecem o tempo inteiro, né? E os nossos dados estão muito pulverizados em vários lugares. Então, hoje em dia, bom, é para isso que a LGPD veio também, né? Para poder tentar trazer um pouco mais de controle para o próprio indivíduo sobre os seus dados. Então, é realmente muito difícil a gente trazer soluções para qualquer tipo de caso, né? Bem, obrigado, Sayuri. E a última pergunta que está uma pessoa com a mão levantada é a Vanessa Alves, por favor. Nos ouve, Vanessa? Nós não estamos ouvindo. Bom, enquanto a Vanessa ajusta, vamos continuar, né? E depois voltamos à pergunta dela, ok? Tá bom.
Um segundo ponto aqui sobre, tentando relacionar um pouco também, sobre essas premissas da regulação responsiva, da pirâmide de intervenção do regulado frente ao regulado, do regulador frente ao regulado, nesse caso, a NPD ela teve algumas tentativas de diálogo e de cooperação com o agente regulado. Então, ela informou 3 vezes que o agente deveria fazer a comunicação de incidente de segurança aos titulares. Eles acabaram fazendo, de fato, no site, mas a NPD queria que eles fizessem de forma individual. Depois, o próprio agente regulado pediu reunião com a NPD para tirar dúvidas. A NPD se mostrou, né, solícita a esse pedido, então ela fez reunião com o regulado. Isso foi entre 2021 e 2023. Então, era um fato totalmente novo, né? Assim, poucos agentes regulados saberiam o que fazer, ainda mais em órgão público. Eu acho que os agentes privados estão mais acostumados com isso, porque na Europa essas obrigações já existem. Então, geralmente, as empresas privadas, óbvio, né, de maior porte, porque as de pequeno porte do Brasil, isso é uma novidade também, claro. Mas essa tentativa de diálogo da autoridade com o regulado também é muito importante de ser mencionada, sabe? Porque traz esse viés da regulação responsiva, de tentativa de colaboração mesmo entre o regulado e o regulador. Passando desse ponto, o regulado, depois dessas reuniões, enfim, pedidos de dilação de prazo, o regulado ainda assim não fez as comunicações de incidentes de segurança titulares. Então, a NPD, ela emitiu um aviso, que é uma medida preventiva que está prevista no regulamento de fiscalização, determinando que o regulado ele encaminhasse os comunicados de incidentes de segurança aos titulares e depois, enfim, tiveram mais outras petições, outras comunicações, e enfim, a NPD saiu desse processo de incidente de segurança e escalou esse processo para um processo administrativo sancionador. Então, ela lavrou um auto de infração, instaurando esse processo, e aí, claro, assegurando contraditório, ampla defesa, necessidade de produção de provas, caso o regulado considerasse ser importante, né? E por fim, tiveram alegações finais, o regulado explicou alguns motivos do porquê que ele não tinha feito essa comunicação do incidente de forma individualizada, algumas questões técnicas, logísticas. E por fim, a NPD, ela aplicou a sanção de advertência e com medidas corretivas. Então, nesse caso específico, para que o regulado ele fizesse a comunicação de incidente de segurança, e em relação ao artigo 49, não teve nenhuma medida corretiva, porque o próprio regulado ele elencou para a autoridade quais eram as medidas que ele estava tomando em relação à melhoria do sistema de segurança para proteção dos dados. Aqui é um outro aspecto do artigo. Das premissas responsivas, que são adotar medidas proporcionais à postura do regulado. Então, como eu mencionei, teve uma tentativa de estabelecimento de diálogo e cooperação entre o regulado e o regulador. Então, tiveram reuniões, eles pediram dilação de prazo e a NPD concedeu para manifestação. Eu acho que isso é muito importante também, porque num cenário em que muita coisa era nova, e para você pra perceber que o regulado ele estava tentando fazer alguma coisa de fato e que tiveram empecilhos para ele poder terminar de fazer a comunicação do incidente de segurança. E eu acho que esses aspectos podem ser criticados por outras pessoas, talvez, porque às vezes algumas pessoas entendem que tem que ter a sanção de primeira, mas eu acho esse diálogo muito importante para você entender, de fato, quais são os problemas que estão acontecendo e tentar
convencê-los, né, criar incentivos para que o regulado ele também possa fazer, caso tenha um incidente de segurança novamente, por exemplo, que ele faça isso, que ele comunique um incidente de segurança da próxima vez. E essa parte se linka a um outro princípio também, que é a orientação para o resultado. Eu até tinha outro tópico que eu ia falar aqui, mas basicamente eu acho que essa medida, ela foi, ainda que a comunicação do incidente de segurança aos titulares ela tenha demorado muito, ela foi importante para um resultado mais geral, no sentido de para o futuro, assim, porque ainda que essa secretaria ela não tenha feito num prazo razoável essa comunicação do incidente de segurança de forma individualizada, nas próximas vezes ela já tem um caminho do que ela tem que seguir. Então, ela contratou uma empresa para enviar mensagens para os titulares para falar que da ocorrência do incidente de segurança, e tiveram várias outros problemas técnicos que acontecem em órgãos públicos também, e que também podem acontecer em empresas privadas, de questões de logística, e que o agente regulado talvez não dependa apenas dele mesmo, mas também de outras coisas, e que isso serve como aprendizado para o futuro, né? Então, se na próxima vez, espera-se que isso não aconteça de novo. E acho que o outro segundo ponto importante, assim, desse caso, é para demonstrar, de fato, que reportar incidente de segurança é importante tanto para a autoridade quanto para os titulares de dados, para eles poderem também adotarem alguma medida em relação a esse incidente. Esse outro ponto sobre a melhoria do desenho regulatório é uma das partes que a teoria fala mais no sentido de aprender com a resistência do regulado, mas nesse caso eu destaquei alguns pontos de melhoria que eu vi quando eu li esse caso, e não só desse caso, mas assim, de todos os casos de incidente de segurança, o que eu acho que pode melhorar para o ambiente regulatório de fato, que é a elaboração de mais guias e regulamentos. Por exemplo, esses questionamentos que vocês me fizeram, talvez seja interessante fazer. O que o titular pode fazer caso tenha um incidente de... Aí a gente pode pensar em casos setorizados, né? Tipo, de saúde, nesse caso. Será que tem alguma medida específica para isso? Pode ser que tenha, e aí a gente poderia pensar em conjunto como trazer algumas informações de melhor forma para os próprios titulares de dados, né? Ou então informar o agente de tratamento, como ele pode informar isso, fazer essa comunicação com o titular de dados sobre um incidente. Tem uma iniciativa na ICO, que é a Autoridade de Proteção de Dados do Reino Unido, que eles têm um site em que o próprio agente de tratamento ele pode fazer uma autoavaliação do incidente de segurança. Então, será que aquele incidente de segurança é de fato relevante para ser comunicado? Porque às vezes eu posso ter... Vou dar um exemplo aqui. Eu tenho um incidente de segurança, por exemplo, eu enviei o dado pessoal de um e-mail de um colega meu do trabalho para um outro colega meu do trabalho. É um incidente de segurança? Talvez seja, se eles talvez não possam se conhecer, ou um não podia saber do e-mail do outro, não sei. Mas assim, será que isso seria relevante? Ou então eu mandei dados pessoais de uma equipe para outra equipe, talvez não seja tão relevante, talvez não tenha um dano ao titular sobre esse fato. E aí também cabe não só a própria autoridade ter uma visão, obviamente a autoridade jamais vai conseguir olhar para o mercado inteiro, porque são muitos agentes de tratamento, e faz parte também dessa colaboração de regulação os próprios agentes de tratamento saberem se autoavaliarem e saberem o que, que aquele se aquele incidente de segurança é relevante. Então a Autoridade de Proteção de Dados do Reino Unido, ela tem lá um formulário em que você vai clicando em umas caixinhas em que você pode avaliar, de fato, se aquele incidente é relevante ou não.
E aí eles vão te levando para outras abas, caso tenha o impacto seja maior para o titular, enfim, tem várias opções, assim. E eu acho essa autoavaliação muito interessante, que é uma coisa que talvez a gente pudesse, aqui no Brasil, adotar. São várias perspectivas, né? Tem outras iniciativas de outras autoridades também que trazem guias, regulamentos, maneiras mais fáceis também de visual law, assim, para as pessoas entenderem o que é um incidente de segurança, qual a importância de se comunicar, ou qual a importância de saber que eu fui vítima de um incidente de segurança. Enfim, e são coisas que eu acho importante, assim, também muitas pessoas criticam dessa nossa influência da Europa dentro do Brasil, mas tem muitas coisas também que a gente pode aprender de fora, sabe? Eu acho que não é só a parte ruim, a gente tem que trazer também as partes boas que os outros órgãos reguladores ao redor do mundo têm. E o terceiro ponto de melhoria é uma dos pontos que vocês trouxeram, inclusive, que é o que os agentes de tratamento têm que falar para os titulares tem que fazer após um incidente de segurança, né? Então, eu acho que esse ponto pode ser, vocês perguntarem, e eu realmente acho que esse ponto pode ser melhor explorado dentro dos relatórios de instrução da NPD, nos procedimentos sancionadores, mas também anteriormente, né? Antes do processo virar um processo administrativo sancionador, enquanto ele é um processo de incidente de segurança, também pode ter esse fomento, essa difusão de orientação para os próprios agentes de tratamento saberem o que eles podem fazer, o que os titulares vítimas daquele incidente podem fazer em relação ao incidente. E eu acho que era isso que eu queria falar, até que o meu e-mail, meu LinkedIn, caso alguém tenha interesse também e tenha ficado com dúvida ou surjam dúvidas depois da apresentação, podem sintam-se à vontade para falar comigo. Obrigadíssimo, Sayuri. É um tema importante e já temos muitas, muitas pessoas na fila aqui. Então, vamos começar pela Vanessa Alves, por favor. Oi, boa noite. Estão me ouvindo agora? Agora sim. Ah, obrigada. Muito obrigada pela apresentação, Sayuri. E eu fiquei com duas dúvidas, que é o seguinte. Quais são as principais sanções aplicadas quando há um vazamento de dados por uma instituição? E quando a sanção é uma multa, se de fato elas são pagas? Porque eu já vi sanções pecuniárias que geralmente elas não são pagas e só vão aumentando durante o tempo. Até agora, os principais processos sancionadores da NPD foram processos que trataram de incidente de segurança. Só que a maioria deles, na verdade, todos eles até agora, trataram-se de órgãos públicos. Então, os órgãos públicos, por uma omissão legislativa da LGPD, eles não sofrem sanção pecuniária. Então, a gente ainda não teve nenhum processo sancionador com multa pecuniária. A gente só teve até agora um processo que teve multa pecuniária e eu não tenho acompanhado como que está o pagamento dessa multa. Então, tá bom. De fato, assim, é um problema muito grande, né? Essa falta de pagamento de multas pelos agentes que são sancionados pecuniariamente. E eu acho que a NPD, nesses processos sancionadores, eu não sei se todos, mas, assim, pelo que eu lembre, eu acho que quase todos, pelo menos, trouxeram medidas corretivas juntos com as sanções. Então, não foi uma tentativa só de, vou aplicar uma advertência, vou aplicar uma sanção de que ele tem que publicizar que ele teve uma infração LGPD. Todos vieram com alguma medida corretiva, no sentido de, eu tenho que fazer um plano de conformidade para adotar as medidas técnicas de segurança melhores do que as que tem. Ou então, eu tenho que fazer a comunicação de incidente de segurança da forma como a LGPD requer. Então, trazendo risco, quais são o contato que eu posso ter com o agente de tratamento após esse incidente. Enfim, eu acho que
É importante também trazer essa visão de que as sanções estão vindo também com essa tentativa de repercutir para o futuro, sabe? Para evitar que essas infrações ocorram novamente. E agora o Rodrigo Dutra, por favor. Opa, boa noite, Sayuri. Boa noite, professor. Boa noite. Na parte final da sua apresentação, você falou sobre sugestões de aprimoramento e trouxe a ideia da confecção de guias, de roteiros, para que os usuários pudessem saber o que fazer em caso de vazamento de dados, em caso de algum incidente de segurança. Eu estava aqui raciocinando, não sei se também vai ter uma resposta objetiva, porque talvez seja até uma divagação. Como fazer isso de uma forma acessível, porque a gente tem uma infinidade de usuários com diversos níveis de acesso à informação e escolaridade e formação geral. Então, às vezes, faz-se manuais técnicos que procuram varrer todas as hipóteses onde a empresa, o controlador, tenha a segurança de dizer: eu avisei tudo o que era possível. Só que esse todo possível não vai ser acessível para a maioria das pessoas. Às vezes, até gente que tem formação superior em outras áreas não tem compreensão na área de segurança de dados e coisas assim. Será que assim, existe o debate a respeito de como ser tecnicamente correto e acessível para uma população que precisa fazer uso disso? Realmente, é muito difícil. Quando a gente fala de acessibilidade, a gente tem outros problemas que não é nem só a falta de entendimento técnico, né? A gente tem gente que sequer consegue ler ou então não consegue escutar, enfim, a gente tem diversos problemas. Esse fascículo que eu mencionei da NPD, que foi feito em parceria com o CERT, ele, assim, na minha percepção, ele parece ser bem acessível no sentido de uma linguagem fácil, sabe? Mas eu também não sei, eu não estudo, não sou dessa parte de acessibilidade, eu realmente não sei se não sei se teriam formas melhores de fazer sem ser por manual, né? Não sei se você pensou em alguma coisa, tipo, sei lá, fazer um podcast sobre isso, ou não sei. Talvez vídeos de vídeo no YouTube, né? Porque especialmente assim, coisas curtas e com ações práticas, porque as pessoas os próprios termos dos aplicativos, que são textos enormes, e alguém até comentou já que ninguém lê, e a gente acaba aceitando e se responsabilizando por coisas sem ter uma clareza exata. Então, talvez coisas curtas e com ações práticas que realmente desse algum ferramental, porque, óbvio, a formação plena ou adequada, eu acho que é muito difícil para a vastidão da população e de usuários. Sim. Na ANPD, dentro da ANPD, a gente tem alguns vídeos curtos que para conscientizar sobre temas de proteção de dados em geral. E eles são bem curtinhos mesmo. Isso seria uma boa, na verdade, é uma ótima ideia, assim, para tentar divulgar isso para a população em geral, né? Não só dentro da própria autoridade. Enfim, gostei da sua ideia. Muito obrigada pela contribuição. Obrigado. Muito bem. Essa questão do Rodrigo realmente vai ao encontro de uma modelagem em que o monitoramento seja também dialogal e participativo, né? Então, a presença de modelos, de passo a passo, de referências para que os próprios sites, né, que são de menor monta, tenham condições de saber quais os requisitos que devem cumprir, né? Isso também ajudaria muito, né? Mas tudo
decorrente daquilo que é o seu objeto da exposição, né, Sayuri, que é em que medida que a NPD realmente incorpora uma modelagem que é proativa e não dependente exclusivamente de sanções. Né? Bom, a próxima pergunta é do Lucas Machado, por favor. Boa noite, Sayuri. Boa noite, professor, colegas. Então, a minha pergunta no sentido, ao seu ver, Sayuri, existem incentivos positivos para que o agente de tratamento privado, no caso empresas, divulguem a ocorrência de vazamentos de dados desses incidentes de segurança à NPD? O que deu a entender da análise desse caso é que se comunicar vai ser punido de alguma forma. E eu sei que é estranho, né? Mas assim, a fiscalização preventiva não seria mais efetiva, medidas educativas, a formulação da modelagem regulatória nesse quesito privado, quais são os insights que você tira com base nesse caso que você apresentou para a modelagem na esfera privada? Olha, eu tenho algumas ideias, assim. Eu sei que... Eu não lembro agora exatamente quem é que fez isso, mas teve um ranking falando, assim, quais eram as empresas que estavam mais adequadas à LGPD, enfim. Talvez pensar num incentivo ao contrário, no caso de, sei lá, quem tem as melhores técnicas de segurança, não sei, pensar em algum tipo de incentivo para premiar os regulados que se demonstrem mais adequados à LGPD, mas a gente tem outro problema também, né, porque como eu vou avaliar esse tipo de coisa, né, não é tão fácil assim eu saber de... quais requisitos de segurança. Primeiro que nem tem um padrão ainda de padrões de segurança técnicos mínimos falados pela NPD. No caso, a gente tem alguns parâmetros mais internacionais, né? Tipo ISO, BNT, enfim, que os agentes de tratamento utilizam. Então, eu acho que talvez ter também medidas educativas de... por que um incidente de segurança afetaria na reputação das empresas, por que é importante que isso não aconteça. Essa parte preventiva, de fato, é um ponto que tem que ser melhorado, que eu acho que tem muito espaço e que, com certeza, incentivaria mais os agentes de tratamento a se prevenir, né, da ocorrência de incidente de segurança. E não são todos os regulados que comunicam a NPD também que são punidos. Na verdade, a maioria deles não é, porque a NPD recebe muitos incidentes de segurança, e o que acontece quando eles comunicam, a NPD fala sobre alguns tipos de controle de segurança que esses agentes de tratamento podem adotar depois que eles comunicam incidentes de segurança, né? Então, é uma tentativa também, tem essa parte mais educativa dos incidentes de segurança que são comunicados à NPD. Talvez esse tipo de orientação devesse ser feito de forma mais geral, não só especificamente, né, aquele agente de tratamento que está sofrendo, mas acaba sendo um tratamento meio personalizado, né? Porque é qual a medida que eu tenho que adotar para aquele incidente de segurança que aconteceu. Enfim, muitas coisas, acho que eu não respondi provavelmente a sua pergunta, porque eu também tem que pensar quais seriam os outros incentivos a dar para os agentes comunicarem os sistemas de segurança ou para os agentes tentarem adotar melhores práticas para evitar os sistemas de segurança, né? Obrigado. Você falou aí de incentivos positivos, então seriam selos de qualidade, né? Então, se a empresa adota medidas preventivas, ela ganha um selo, uma premiação. Eu entendi. Isso é muito boa colocação. Obrigado.
Muito bem. A próxima pergunta é do Joab, Misael. Boa noite, vocês me escutam? Sim. Boa noite, Sayuri. Eu queria assim, voltar um pouco mais no começo, assim. Eu queria saber o que que é o órgão ANPD, o que que ele faz na prática, o que que ele faz no dia a dia. E hoje, assim, qual que é o grande projeto da ANPD? São minhas perguntas. Bom, a ANPD, ela tem várias coordenações gerais, então são várias frentes, né? A coordenação que eu estou agora é a Coordenação Geral de Fiscalização. Então, atualmente, a gente tem. Eu vou dar um panorama geral antes, na verdade. Tem a Coordenação Geral de Fiscalização, de Normatização, de Tecnologia e Pesquisa, de Relações, Internacionais, o Conselho Diretor, enfim, a Ouvidoria, Corregedoria, a Procuradoria Especializada da ANPD e a Secretaria-Geral. E, basicamente, a Coordenação Geral de Fiscalização, que eu estou atualmente, ela fiscaliza os agentes de tratamento, em sentido amplo, é isso. Então, hoje a gente tem alguns processos que estão tratando sobre inteligência artificial, então, como as empresas estão tratando dados pessoais para fins de treinamento de inteligência artificial generativa. Tem casos de agregadores de dados, então, essas plataformas que raspam dados da internet e, enfim, vendem e fazem outras coisas também, porque são algumas atividades um pouco obscuras, né? Então, a fiscalização, ela trabalha mais com qual a necessidade da raspagem desses dados, qual é a finalidade, se precisa mesmo de todos esses dados. Isso estou falando para todas as fiscalizações em geral. Também tem. Nossa, são muitos processos, mas assim, tem de redes sociais sobre tratamento de crianças e adolescentes, quais os limites do tratamento dos dados de crianças e adolescentes, se eles têm que receber publicidade, não têm que receber publicidade, sobre medidas de transparência das empresas frente aos titulares, então, política de privacidade, o que que tem que ter uma política de privacidade, até que ponto é efetivo o que está escrito na política de privacidade, quais são as hipóteses legais da LGPD que esse agente de tratamento tem que ter. Então, enfim, são, na verdade, muitas coisas, porque a LGPD traz muitas obrigações e é uma lei principiológica também, então ela é bem difícil de aplicar na prática. Ela, ao mesmo tempo que é bom, porque permite uma maior, como posso dizer, flexibilidade, né, de aplicação, ela é ruim também exatamente por causa disso. Porque não é tão objetivo quanto, por exemplo, passei a 60 km no radar de 40, multa. Não é uma coisa tão simples assim, né? É tipo, será que esse dado realmente é necessário para essa atividade? São coisas mais abstratas, sabe? E aí a gente tem, enfim, tem outras coordenações também, a de normatização, que trata dessa parte de regulamentação, que eu falei anteriormente, tem a CGTP, que é a Coordenação Geral de Tecnologia e Pesquisa, que eles participam muito de workshop, que eles fazem estudos sobre esses casos mais de novidade, assim, então eles fizeram de smart cities, de biometria facial, enfim, temas que estão, tipo, bem em voga. Também temos casos de biometria de reconhecimento facial. Enfim, acho que é basicamente isso, assim. E aí, a CGRI, que cuida dessa parte mais internacional, que eu também estava comentando, né? Então, eles têm bastante comunicação com outras autoridades de proteção de dados, com outros núcleos, né? Também de autoridades de proteção de dados ao redor do mundo. Sayuri, hoje, se fosse para você escolher assim, qual que é o grande projeto da ANPD hoje? Qual que é o carro-chefe do órgão? Eu vou ter que puxar a sardinha para o meu lado, né? Que para mim é a parte
De fiscalização, eu acho que a NPD está bem focada nessa inteligência artificial, justamente por causa do projeto de lei que discute quem é que vai ser o órgão central para regulamentar, para cuidar, né, de inteligência artificial, e eu acho que a NPD tem essa vontade de ser o órgão central, né, e eu acho que esse está sendo um dos principais pontos focais de participação da NPD, mas eu acho que tem vários outros pontos que são muito importantes também, que não se concentram só a inteligência artificial. Eu acho que essa parte de agregadores de dados também é uma coisa que preocupa bastante a população em geral, porque tiveram várias reclamações sobre esse tipo de tratamento de dados. E sobre... Não vou dizer que é um carro-chefe, mas assim, é uma coisa que a NPD é muito demandada, que são as big techs, né? Porque, querendo ou não, as big techs concentram boa parte dos nossos dados, né? Então, eu acho que esses são alguns focos, assim, essenciais da NPD. Muito obrigado, viu, Sayuri, pelas respostas. Terminei aqui, viu, professor? Pode passar para o próximo. Pois não. Por favor, Reginaldo Barbosa. Boa noite. Vocês estão me escutando? Sim, estamos. Deu um probleminha na minha câmera. Eu estava com receio que acontecesse o mesmo com o microfone. Minha dúvida é, rapidinho, hoje em dia, por exemplo, muito se fala sobre computação em nuvem, né? Por exemplo, você tem uma empresa aqui que contrata um serviço de SaaS, né? Software as a Service. Então, por exemplo, você tem o dado, na verdade, ele é tratado não aqui no Brasil, lá fora, né? E a minha dúvida é só se dentro da NPD você... acho que foge um pouco, né, desse case aí da Secretaria de Estadual de Saúde, mas volta um pouco naquela questão da atuação da NPD, né? Aquele slide que você mostrou da pirâmide ali, eu penso mais na parte da monitoração e da atuação orientativa, né? Se existe alguma ação da NPD para empresas de fora virem atuar aqui no Brasil, venderem produtos, né, de processamento de dados aqui no Brasil, como é que acontece isso dentro da NPD? Atualmente, que eu saiba, não tem nenhum incentivo assim de comunicação com agentes de tratamento de outros países, não que eu saiba, mas eu também não trabalho na Coordenação Geral de Relações Internacionais, então eu não saberia te responder, mas esse ano foi publicado o Regulamento de Transferências Internacionais de Dados Pessoais, e tem vários aspectos bem parecidos também com a GDPR, até porque, enfim, né, o mundo inteiro se baseia muito nos critérios da GDPR, então tem várias cláusulas lá que dizem de transferência internacional, do que tem que ter, enfim. Eu acho que é mais... Tá começando essa análise, tá começando mais agora, sabe? Foram há poucos meses, na verdade, que foi editado esse regulamento. Então, eu acho que a gente estava olhando um pouco mais para dentro do nosso país antes de ir para fora, mas eu entendo completamente que é uma perspectiva assim, bem complexa, né? Porque os dados, afinal, são dados de brasileiros que estão indo para fora, então qual é o tamanho desse controle que a gente tem sobre o que é tratado lá fora? Mas eu não sei te responder realmente se tem alguma iniciativa agora sobre isso. Beleza, muito obrigado. Por favor, Isadora Aires. Boa noite, professor. Boa noite, Sayuri. Primeiramente, queria te parabenizar pela sua palestra, que foi uma verdadeira aula. E a minha pergunta é mais específica para aquele caso da Meta. Eu queria saber como que você avalia a atuação da NPD nesse caso e quais são as perspectivas para garantir o enforcement das decisões da agência em relação a essas big techs. Eu acho que para garantir o enforcement
é bem complexo, né? Porque, assim, eles têm muito poder de mercado e isso é inegável, mas eu acho que é justamente essa tentativa de dialogar e de trazer eles para perto que a gente pode tentar alcançar, no mínimo, um meio termo. Então, eu acho que, às vezes, é necessário dialogar antes, até para entender como é que funciona. A gente tem que lembrar que existe uma assimetria, né, de informação, inclusive, porque eles sabem, essas empresas sabem muito mais como é que funciona a atividade econômica deles do que o agente regulador. E, por enquanto, não teve nenhuma auditoria em loco da NPD, o que também seria essencial, né, para poder depender menos dessa colaboração mais passiva. Eu acho que em alguns momentos tem coisas que vão precisar ser escaladas para uma perspectiva mais punitiva, até porque nem sempre essas big techs vão querer colaborar, então em alguma medida vai ter que penalizar de formas mais graves. E sobre o caso da Meta, até agora teve uma, eu acho que foi a medida mais pesada até esse momento que teve pela NPD, né, porque foi o próprio conselho diretor que pediu para suspender a IA generativa da Meta aqui. E eu acho que eles teve toda uma construção de diálogo de o que, que a Meta tem que fazer para gerar maior transparência para os usuários em si sobre a IA generativa. É um produto novo no mercado para todos nós, né? Então, a sociedade não sabe exatamente quais são até que ponto essas inteligências artificiais coletam nossos dados e de que maneira elas tratam os dados. Então, eu acho que, como ainda não existe uma regulação de inteligência artificial no Brasil, essas medidas de maior transparência para o usuário, eu acho que elas são essenciais para garantir um primeiro nivelamento da sociedade em geral, sabe? Então, essa necessidade da Meta colocar, enviar notificações dentro dos aplicativos, fazer uma dupla notificação dentro dos e-mails das pessoas, colocar notificações dentro da própria plataforma mesmo, dos blogs, enfim, é uma tentativa de gerar mais transparência e alcançar os titulares sobre essas informações. Muito obrigada. Uma última pergunta é da Urdanka, por favor. Oi, boa noite. Eu queria ter uma compreensão assim, em geral. Você avalia essas medidas adotadas pela NPD mais como educativas, preventivas do que punitivas, né? Aí eu fiquei com a impressão de que o trabalho da NPD, o trabalho de regulação em geral, seria mais diplomático com o objetivo de adequação da conduta dos regulados? É isso mesmo, assim? Esse é o objetivo? Porque eu sei que é um órgão novo, né? Ele já nasceu com esse je ne sais quoi diplomático, digamos assim? É isso mesmo ou não? Ele tende a ser mais punitivo no futuro? Enfim, só para ter uma noção mesmo. Obrigada, viu? Por nada. Bom, eu não posso falar pelo futuro, né? E até porque o conselho diretor também muda. Todos eles têm mandato. Então, a princípio, agora tem sido adotada uma visão mais de regulação responsiva, mas obviamente que essa visão pode mudar. Foram poucos processos sancionadores, de fato, até agora, e a maioria é frente a órgãos públicos, não a agentes privados, o que também acaba gerando na sociedade às vezes, algumas pessoas que pretendem
que entendem a regulação como sanções, né, como só punição, não conseguem entender um pouco desse viés mais responsivo. Mas, por enquanto, eu acho que está bastante nessa base da colaboração com os regulados. Mas é óbvio que é possível de que vire mais punitivo, como outros órgãos reguladores que a gente tem no Brasil. Só que também pode ter uma perspectiva um pouco diferente das outras, exatamente por ser nova. Então, tentar levar essa cultura de pensamento para outras pessoas que estão lá dentro da NPD é muito importante e bem difícil também, né? Porque a gente tem na NPD pessoas de diversos órgãos reguladores que têm, óbvio, uma construção, tem um background de outros tipos de regulação. Então, é um pouco difícil também disseminar esse tipo de pensamento cultural, assim, dentro da Autoridade Nacional de Proteção de Dados. E, enfim, vamos ver o que o futuro vai levar, né? Mas eu espero que continue fomentando e melhorando esse aspecto mais responsivo. Mas, como eu mesma mencionei anteriormente, assim, eu acho que ainda tem bastante coisa para melhorar, principalmente nessa fase mais orientativa, sabe, dos agentes de tratamento, para os titulares também, mas é um órgão pequeno que tem muitas falta recursos humanos para poderem fazer esse tipo de coisa, né, e não tem como abarcar tudo que a gente quer, obviamente. Bem, ela já deu um ok. Tem mais uma questão do Gustavo Alves, Sayuri. Olá, boa noite. A minha pergunta está relacionada à criação de um fundo de reparação destinado a recompensar usuários que foram afetados por esse vazamento de dados das grandes empresas de tecnologia. Se isso seria uma solução efetiva para minimizar o vazamento de dados coletivos e garantir uma compensação justa, incentivando medidas de compliance mais rígidas no tratamento de dados pessoais. Eu não sei te responder nesse momento sobre isso, mas eu lembro que tinha um... Eu vou procurar aqui um dispositivo na... É o parágrafo 5º... Ai, meu Deus do céu. Artigo 52 da LGPD, o parágrafo 5º, ele fala que o produto da arrecadação das multas aplicadas pela NPD, inscritas ou não em dívida ativa, será destinado a fundos de defesa de direitos difusos, que tratam o artigo da Lei 7.347. Mas eu não sei te falar assim, se existiria um fundo específico para incidentes de segurança, porque esse dispositivo fala mais sobre multas em geral, né? Não sobre uma reparação do dano relacionado ao incidente de segurança. Eu vou mandar aqui no chat qual que é o dispositivo que tu falou. Ok, obrigado. Muito bem. Sayuri, as questões encerraram. Acho que foi muito bem, muito produtiva. Eu fiquei curioso com aquele seu slide em que você faz a separação das atividades da agência e deixa a parte preventiva no início e lá embaixo a de fiscalização, né? Essa divisão é uma divisão que é compartilhada de forma aberta por todos os membros da agência ou foi uma leitura sua? É uma leitura bem minha, né? Porque eu acho que eu estudei regulação responsiva e eu sou adepta desse tipo de regulação. Mas tem várias pessoas também. Eu convivo mais, obviamente, com as pessoas da Coordenação Geral de Fiscalização. E dentro da Coordenação Geral de Fiscalização tem bastante gente que também é adepta à regulação responsiva. Mas, obviamente... Graças a Deus, né, a gente tem muitas divergências, porque senão a gente não cresce também. E eu prefiro não comentar se
é mesmo uma visão geral, assim, até porque eu não tenho conhecimento de como todas as pessoas pensam dentro da NPD sobre isso, mas a gente sempre tenta, nos casos, trazer mais essa perspectiva de prevenção primeiro, sabe? Uhum. E porque em certas agências tem-se avançado a ideia de que a atividade preventiva, de monitoramento, de acompanhamento, de consenso, etc. e tal, ela estaria dentro do conceito de fiscalização regulatória, né? Não tem sido essa prática da NPD, né? Ela, no regulamento de fiscalização, ela mantém, embora ela insira ali dentro métodos preventivos, etc., ela não dá uma nova funcionalidade à fiscalização, renomeando, né? Eu acho que tem algumas medidas dentro do próprio processo de fiscalização que abarcam todos eles, de fato. Que é um pouco difícil, né? Porque a fiscalização, ela traz essa perspectiva de monitoramento também e essa parte preventiva de orientação dentro dos próprios processos de fiscalização. Mas é que a atividade preventiva, ela também, ela é feita pela outra coordenação. Então, são paralelos, assim, sabe? Tem a coordenação de normatização também traz mais esse aspecto preventivo, de fato, do que a fiscalização. Entendi. Tá ótimo. Bom, nós chegamos bem no tempo, né? E eu agradeço muito a sua disponibilidade, Sayuri, pelo tema super importante. É uma agência que está, né, se consolidando e com projetos de expansão, né, dependendo dos projetos de lei que sejam aprovados. Enfim, nós vamos ouvir muito ainda da NPD, certamente. Então, muitíssimo obrigado, e as últimas palavras, obviamente, são suas antes que eu encerre a gravação. Eu queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui. Eu gostei muito das perguntas, dos insights, das sugestões também de melhoria. Eu acho que o ambiente acadêmico é uma ótima oportunidade para todo mundo crescer, tanto academicamente quanto profissionalmente também, né? E trazer essas reflexões da prática são muito importantes também para entender como que funciona mesmo, como que a norma formal se aplica, né? Então, muito obrigada pelo espaço, professor, muito obrigada pela participação, pessoal.